Meus amigos, eu farmei. Eu farmei e farmei muito, tá? Trabalhei. E com isso, basicamente, eu tenho atualmente... Pera, eu tenho um... Oxi. O Zoro tá parado ali, igual um pedaço de madeira. Bom, mas eu trabalhei muito e basicamente hoje eu tenho 7 summons pra poder girar de uma vez. 7 summons, exatamente. Onde 4 são de One Piece, né? Ah, João, mas por que você pegou summon de One Piece? Que, pô, basicamente eu peguei esse summon de One Piece que é só pra eu usar de oferenda, né? Só pra eu usar ali de... Pra pegar as essências, né? E também porque eu quero tentar pegar todos os personagens do jogo, né? Então, ó, já veio o Shankzão ali. Bonito, hein? Bonito. Então eu peguei todos aqui só pra, tipo, poder ficar chambrando mesmo, mano. Só pra poder pegar ali e sacrificar. Porque eu já tô ligado que no futuro, né? Tipo, mano, eu pensei assim, pô, em One Piece deve ser mais fácil de pegar. Então eu vou ficar em One Piece pegando, né? E daí depois eu uso pra poder sacrificar ali. E tá tudo certo. Essa era a minha ideia. Porque daí eu já sacrifico e já pego, tipo, as essências. E eu também já aproveito e completo ali os meus personagens que eu posso pegar. Porque, pô, se você for ver aqui, ó, de total de personagem tem 64. E eu tenho 55, porque eu acabei de liberar o Shanks. Ou seja, tá faltando deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Mas, basicamente, ó, se eu peguei o Cosmic do primeiro mundo, que é Dragon Ball, aí agora eu peguei de Naruto, então provavelmente tá faltando o de Hero Academy, que eu ainda não peguei, e o de Naruto. Pera, eu falei o Naruto, mas é One Piece. Então tá faltando Naruto e Hero Academy, que é os dois que tá faltando pra mim. Aí esses outros que vão ficar faltando é tudo das Orb ali. Então eu tenho que juntar a Orb pra poder roletar. Bom, agora eu vou trocar aqui. Vou colocar e torcer pra pegar pelo menos um, né? Dessas 3 orbs. Agora já vem as últimas orbs. Deixa eu ver se tem alguém no servidor falando. Não tem ninguém falando nada. Beleza. Eu só queria pegar o de Bleach. Só pelo menos pegar 2, vai. 2. Ah, peguei um já, ó. Caramba. Dei level 70. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu pegar aqui o meu time de sorte. Não, deixa eu pegar. Exclui. Deixa eu pegar meu time de sorte. Porque eu não sei se a sorte muda aqui. Mas vai que, né, tem maior chance de vir Godly. Deveria ter feito isso no, na primeira spin, né? Mas não sei se isso aumenta alguma coisa. Tals. Pensou pegar um Cosmic Godly, mano? Seria doideira demais. Agora eu só queria pegar um outro ali. Aquele ali eu não conheço o que que é. Tipo, vou falar que é o Takeshi. Queria que viesse. Oh, glorifica. Outro Takeshizão. Malado. E agora girar o último, né? Porque aqui eu já consigo pelo menos colocar ele Ascension 1. Então, tipo, já fico feliz pra caramba, né? E obviamente que depois eu quero tentar ver se eu pego o Ascension 2. Aproveitar esse resto de evento. Não sei até quando vai durar. Não sei se vai durar até amanhã. Porque eu tô gravando esse vídeo pra vocês no domingo, né? Então não sei se vai durar até amanhã, quer ver? E o outro Tomioka. Aí esse Tomioka vem Godly, só de meme. Deixa eu ver aqui. Não, nenhum veio Godly. Deixa eu colocar por Harit, cara. Olha isso aqui, que coisa da hora. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Eu tenho alguma essência? Porque se tiver... Não, eu não tenho nenhuma essência. Se eu tivesse essência, eu conseguisse... É que daí eu sacrificava os que eu já tô usando, né? Mas eu, por exemplo, conseguiria colocar alguém... Conseguiria colocar alguém já... algum dos meus Cosmic, tipo... Tá ligado, né? Mais pra frente aí, bagulho doido. Tá, deixa eu vir aqui na Essence Machine. E agora o negócio é... Tchau, Shanks. Foi muito bom ter você no meu time. Tchau, Shanks. Agora Apex Fury... agora eu tenho que pegar. Tem esse Tomioka que eu peguei aqui, ó. Vai de Vasco. E eu vou deixar 2, né? Eu vou deixar 2 porque vai que. Aí eu posso transformar esse meu aqui. Cadê o meu outro? Pera. Ah, que susto tá aqui. Eu posso transformar esse meu outro em Ascension 2, tá? Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o nosso querido Takeshão da massa. Vamos selecionar o outro parceiro dele aqui. Cadê? E já vamos transformar
ele em Ascension 1 pra não perder tempo e coisa boa. Deixa eu ver quanto de dano que ele tá dando só no level 70. 260k, mano. Oh, é muita doideira isso aqui, cara. Caramba, sem passiva nenhuma, ele tá dando quase o mesmo dano que o Zenitsu de item, de coisa. Caramba, tudo tá lançando, mano. Tá doido, velho. Que é isso, cara? Que é isso? Bom, agora, né, a gente tem que ralar o Mi. A gente tem que upar o level dele, né? Tem que upar, porque não tem jeito, mano. Ele precisa pegar um level máximo. Ah, eu ia ver os talentos dele, mas pior que que eu peguei. Que eu... Ah, na verdade eu tenho um negocinho. Tem um negocinho aqui pra você. Vem cá. Deixa eu já selecionar aqui o bichão. E vamos ver se a gente tem sorte. Que agora vai ser prêmio medal. Vai ser pouca coisa, não. Nossa, 10 Spirit Medal pra poder roletar ele. Tá doido, mano. Tá doido. Isso aqui é muito caro, mano. Vamos ver o que. Cara, nunca vem. Tipo, as Premium Medal, na minha opinião, era pra vir, tipo, uns negócios melhor, né? Porque, tipo, é prêmio, é mais difícil e tal. Mas nunca vem nada. Nunca. Pô, Assassin. Não. Queria outra coisa. Archmage, não sei. Genius Reach, não. Giant. Cara, eu queria um Strong 3 ou um Giant. Papo reto. Vamos lá. Leprechaun não. Deixar ele nanico, mano. Nossa, se buscasse aquele Black Hole, mano, eu ia lá no teto, cara. Você tá doido? Mas é impossível, cara. Eu vou ter que juntar muito para colocar esse bichão aqui. Black. Ó, Strong. Ah, tá, beleza. Pegou Strong 3. Será que eu deixo nesse Strong 3, mano? Vamos ver pra quanto de dano ele foi. Ah, não, mano. Acho que dá pra gente tentar caçar algo melhor, hein? Tá, se vir um Strong 3 de novo, eu deixo. Deixo no Strong 3. Promessa é promessa. Se eu não. Se eu vou tentar caçar algo melhor, né, mano? Se não vir, aí eu também me lasquei. Se vir outra mítica também, eu deixo. Eu não vou ficar mais tentando roletar muita passiva. Collector 3. Mano, eu tô falando do jogo que tá mandando eu ir farmar, cara. Sorcery 1. Caramba, tô vendo que eu me lasquei. Era melhor eu ter ficado com força 3 que eu ia ganhar mais. Collector 1. Ai, meu pai tá dando medo. Vamos lá. Nossa, era melhor eu ter ficado. Nossa senhora, eu me lasquei, mano. Eu me lasquei. Fast 3. Ai, eu deveria ter ficado com o Strong 3. Nossa, agora eu vou. Nossa! Por favor, só mais quatro roletadinha. Strong 2. Eu vou aproveitar até pra tentar dar uma desicada aqui. Vou colocar com medalha. Você veio desicada. Eu só tenho mais três. Três roletadas, família. Vamos lá. Genius 2. Pô, esses Genius aqui eu vou deixar. Que vai pelo menos me ajudar a farmar ele. Depois eu venho roleta aquele resto ali. E enquanto isso eu pego. Ah, inclusive deixa eu roletar aqui uns itenzinhos. Deixa eu ver aqui. Tem o Sukuna. Deixa eu pegar um Sukuna que não tá equipado. E vamos roletar. Most damage, stun time, ability damage. Só o crime. E agora é só completar a raid. Enfim, vamos lá pro Spirit Town. Que daí agora, mano. Isso que é legal, ó. Porque, por exemplo, deixa eu ver quanto é que tá pra upar ele. É, 4 bilhões. Ainda tem como eu vir aqui, ó. E equipar o bigodão da massa. Cadê o bigodão? Aqui, ó. Você equipa o bigodão. E vamos ver pra quanto que ele vai. 3,8 bilhões. Cara, isso aqui pode parecer nada, mas é 2 bilhões ali que a gente economiza. Agora vamos upar o menino. E é, senhoras e senhores. Meu meninão aqui, ó, chegou. Level 100, tá dando 7 milhões de dano ali. É, acho que agora ele já faz parte do meu time mais forte. Cara, pera. Cadê ele? Ah, tá aqui, ó. Damage. É, só não classifiquei por damage. Ele já subiu ali. Isso com Genius, né? Agora eu vou ver se eu consigo resolver uma coisa. Inclusive, teve uma atualização aí. Que, por exemplo, no Tower foi adicionado mais recompensas, né?
Tipo, aqui ó, foi adicionado mais recompensa, só que, por exemplo, como você já passou disso, tipo, como eu passei, né, não consigo pegar mais. Então eles lançaram um codiguinho, que é esse aqui, Tower Stuff, que eu consigo pegar as poções ali e conseguir pegar uns talentos. Inclusive, enquanto eu tava roletando, eu peguei mais um Spirit Summon, né? Então eu vou roletar mais um aqui e vamos ver. Cara, será que, tipo assim, é a dúvida que eu tenho. Será que a gente, tipo, entra no rank pelos espíritos que a gente roletou ou é a partir de agora? Porque se for, eu já roletei, esse aqui vai ser o oitavo, né? Esse aqui vai ser o oitavo espírito que eu roletei. Eu vou ali dar uma olhada, mas se for no total, mano, eu já roletei ali uma boa... Ah, outro Tomioka. Que merda isso aqui, hein? Não queria muito, não, mas fazer o quê? Deixa eu ir ali ver se a gente aparece aqui. Porque, tipo, pode ser que não tenha nada a ver, né? Nossa, mas aí também tá nos 30 aqui, não vai aparecer mesmo não, mano. Esquece, apaga que ainda dá tempo. Bom, eu tenho dois reroll, né? Acho que pra poder roletar aqui pra ver se a gente consegue alguma coisa no Takeshi, né? Vamos lá, ver se a gente consegue mudar e fazer história. Strong one. Uau. Uau, hein? Vamos mais um aqui. Rich 2. Meu Deus do céu, só foi a tristeza aqui. Só a tristeza. Ah, tem como a gente aumentar o speed aqui. Pronto, agora sim, a gente vai correr bem mais rápido. Enfim, rapaziada, deixa eu só ver agora como que o nosso meninão se comporta. Como que é ele sozinho atacando. Porque, tipo, eu não vi as habilidades, né? Vamos ver aqui o Takeshi atacando. Vamos lá pro Spirit Town, né? Que, cara, agora eu me sinto muito mais à vontade em usar, tipo, o jetpack, né? Porque, tipo, agora a gente voa por aqui e a gente consegue chegar ali bem mais rápido. Eu vou ver se eu comprar outra montaria, ver o que eu faço. Enfim, vamos lá, vamos botar ele pra atacar. Você tá vindo lá do além, vai lá. Vamos ver. Nossa, 10 milhões de dano por ataque. Não vai dar nem tempo dele usar o especial. Vou deixar ele carregar o especial ali e vir aqui nesse carinha aqui. Vai lá, vai lá, vai lá. Ele com a bengalinha dele, mano, que doideira. Vamos usar o ataque. Eita, poxa. Que isso, mano? Nossa, sortou o tapete vermelho, mano. Que isso? Caraca, mano, que da hora. Soltou o tapetaço, velho. Vou mandar... Eu carrego o ataque aqui. A gente vai lá atacar ele de novo. Nossa, dois hits aqui. Aqui vai de vascão, hein, mano. Vamos lá. Tá, vou mandar lá. Eu já vou mandar no especial, ó. Usou. Hit. Meu Deus, tirou 300 milhões ali. Soltou o tapete. E é isso, cara. Ele não aguenta. Ele não aguenta. Ele não aguenta, mano. Meu Deus do céu, essa porcaria aqui. Porcaria não, né? Ele aqui é brabo demais, mano. Brabíssimo. Deixa eu subir lá em cima e ver agora quanto que tá o DPS do pai. Não vai dar pra ver porque, mano, os caras... A vida do personagem ali acho que não vai dar o suficiente pra mim usar todas as habilidades juntas, não. Mas, cara, que doideira. Todos os meus personagens, eles estão level 100, né? Só tinha que conseguir melhorar ali o Takeshi pra ver. E vamos lá. Deixa eu ver. 500, 600 milhões ali, mais ou menos. Tá, nem deu pra ver. Nem deu pra eu tentar ser feliz ali. Vamos esperar nascer de novo. Tá todo mundo meio que... Ah, só o Gojo ali, que usou a habilidade. Vai estar meio desincronizado, mas beleza, né, mano? Vai dar pra pelo menos a gente ter uma noção. Eu bati 1.18, né? Não vou aumentar um pouquinho aí. Vamos lá. Todo mundo vai usar meio que habilidade no mesmo tempo. Tipo, não vai ser exatamente no mesmo tempo, mas meio que vai ser no mesmo tempo. 1.1. Eu acho que se todo mundo usar essa habilidade no mesmo... Pera aí, deixa eu tentar usar aqui, ó. Vamos lá. É que tem uns que atacam um pouquinho mais rápido, outros que atacam um pouquinho... Ai, o coisa aqui tá com o bigodinho, calma aí. Putz. Nossa, eu tinha que equipar algo melhor nele, né? Queria pegar algo de 20 de damage. Aqui, ó. Vamos lá. Aí, ó. Agora ele tá dando quanto de dano?
8.5, nossa, aumentou muito. Pera, vamos deixar atacando aqui de novo. Vamos lá. 260 milhões, 334, 350, 400, 575, 600, 611. Vamos lá. 800, 900, 1 bilhão. 1 bilhão e 21, é. Bateu, bateu. Pelo menos a gente passou aí. Fez a diferença aí, cara. Isso aqui é bastante de DPS. Coisa doida, coisa linda. Enfim, rapaziada, é isso. Tá aqui a chão da massa aí, vamos chamar assim. Ele tá aí, dando seus 8.5 bilhões. E tô feliz por isso. Mano, eu mexi na questão dos ataques dele, agora eu não lembro. Não, eu não mexi ainda. Tem como a gente fazer isso aqui, pô. Pera aí, que eu ganhei uns token talent usando o código ali, dá pra gente dar uma mexida aqui. Pera aí, vamos ali ver. Vamos ali mexer no meliante. Dá pra gente colocar um negocinho melhor aqui, pô. Tudo destravado, reroll. A gente precisava de uns SS, hein? Pô, vim 2 SS, seria doideira, hein? 3 SS, na verdade veio 2, 3 SS, né? Tipo, veio SSS. Vem speed e critic damage. Vem speed e critic damage. Eu não sei, eu não lembro qual. Ai, vem um SS aqui embaixo, eu roletei. Mas não tem problema, tipo, eu prefiro pegar SS nos dois. Nos três primeiros aqui. Na verdade, todos são importantes, né, mano? É que a gente. Tipo, ó, SS. Nossa. Tá, eu vou trancar esses dois. Nossa, faltou 0,3 ali, mano. Quase veio. Ô, 99% já é muito god, cara. Vamos lá. Caramba, colabora aí, velho. Vem um Szinho de cria, pô. Vou gastar tudo meu. Ah, vou gastar tudo meus token. Aqui já foi tudo os tokenzão do pai. S. Nossa, só vai faltar o speed. Beleza. Mac. Mac, vamos ver. 9.7 milhões de dano. Ai, tá apelão. Tá apelão. Ai, coisa linda. Bom, é isso. Tá questão da massa.